Bom dia. Estou gravando o vídeo na segunda-feira, a véspera dessa terça de manhã, quando temos esse encontro às 6 da manhã. Não faz muito que eu vim do aeroporto, passei a semana em São Paulo, onde a gente teve um momento muito importante, porque depois de 3 anos de pandemia, nós fizemos um retiro presencial com a Monja Coen, o bispo para a América Latina, o Socan, que se diz, né? Fomos ao Pico, a Pedra Bela, em interior de Bragança Paulista, onde aconteceu no templo Taikanji, um lugar belíssimo, né? Um templo com uma estrutura muito boa, e ficamos 4 dias juntos e depois a gente retornou na sexta-feira e no sábado um outro evento importante presencial, essa retomada das atividades presenciais, o combate do Dharma do monge de Campina Grande da Paraíba. Então foram momentos muito intensos, semana de bastante atividades, fora que eu fui visitar meu filho que mora em São Paulo, né, quando não estava no retiro, fiquei na casa dele, foi uma convivência muito agradável, né? Também fazia muito tempo que eu não viajava, que eu iria. Ele que vinha de vez em quando me visitar, mas eu ainda não tinha durante a pandemia, então foram momentos muito intensos. Então agora eu estou voltando, me readaptando às minhas atividades cotidianas. Os cachorrinhos, gatinhos estavam muito saudosos, dei uma atenção para eles. E agora eu estou aqui com vocês gravando esse momento para falar um pouquinho do Dharma. Eu escolhi compartilhar com vocês alguns textos de Shundu Awama Roshi, que é uma abadesa de um mosteiro feminino de Nagoya, né? Nisodô, o nome do mosteiro, onde a monja Coen fez o treinamento dela durante 8 anos. Ela é uma monja muito importante no Japão, uma mulher muito sábia, ela já tem mais de 90 anos, é como se ela fosse a minha avó. Eu tive a grande honra de conhecê-la pessoalmente em 2019. Então vamos aqui mais um textinho dela. Ela faz pequenas crônicas que estão nesse livro Para uma Pessoa Bonita. Essa é uma foto dela fazendo caligrafia. Quando fui convidada para uma cerimônia do chá em um certo tempo, ao esperar na antessala, notei pendurado no tokonoma. Tokonoma é um espaço, olha lá, meu gatinho bebendo água. Um altar do Buda, ok, né? É como se não tivesse água lá na baciazinha dele, tem água. Ah, ele faz dessas. Tokomono, então, é aquele lugar onde se bota objetos de arte, onde se um espaço reservado nas casas japonesas para colocar espaços de arte. Aí tem uma entrada na parede, como se fosse um armário embutido, né? A parede toda, mas sem armário. Ali tem umas prateleiras, uma iluminação especial onde se bota pinturas, ikebanas, uma iluminação, um espaço muito bonito, né? E o que tinha nesse espaço era a pintura de uma cabaça com as palavras do mestre Zen Takashina Rosen. O que estava escrito é: faz barulho porque não está completo. Fiquei emudecida diante do humor que ali se escondia, como se houvesse levado um golpe dolorido de um bastão sem perceber, exclamei: Uma cabaça cheia até a boca não tem som quando sacudida, mas se houver um pouco de saquê no fundo, fará barulho. Os seres humanos são como cabaças. A pessoa sábia, iluminada, é tranquila em qualquer circunstância, como se nada a perturbasse. Exaltar-se, justificar-se, lamentar-se são provas de falta de conteúdo. As palavras verdadeiras do Mestre Zen nessa pintura nos tocam profundamente.
uma coisinha errada aqui que eu vou ter que corrigir. Se der mais uma vez, eu vou ter que dar uma paradinha e botar um apoio, porque o pezinho do tripé desliza. Quando eu olho para ele, ele já está deslizando de novo, danadinho. Vocês me dão licença que eu vou fazer. Já conheço uma coisa que pode ajudar. Improvisações, esses estúdios domésticos. Ó, agora vai resolver o problema. Acho que eu havia esquecido durante todos esses dias. Uma cabaça cheia até a boca não tem som quando sacudida, mas se houver um pouco de saquê no fundo, fará barulho. A gente pode usar essa ideia também em qualquer garrafa ou recipiente que esteja cheio, ele tu move e ele não vai fazer barulho, mas se tem um espaço de ar ali dentro e chacoalhar, vai fazer barulho, né? Então ela está dizendo que os seres humanos, nós somos como cabaças. Certa vez tive essa mesma compreensão ao descer um córrego em uma canoa. Na nascente, onde a água é rasa, a superfície é agitada e barulhenta. Perto da foz, onde o riacho se torna profundo, a superfície é calma e tranquila, fluindo silenciosamente. Sempre que começo a me sentir inquieta, lembro-me das palavras do mestre Takashima Rosen. Ou seja, o que me chamou a atenção nesse pequeno texto é que durante a semana a gente viveu algumas situações, como todos nós vivemos a nosso dia a dia, são oscilações. A gente não está calminho o tempo inteiro, às vezes as situações nos frustram, são os atritos do fluir da existência, né? Tem coisas que a gente não gosta, tem coisas que a gente não concorda, a gente não gosta de tudo, a gente já não aprova tudo. O nosso ego e a nossa mente discriminatória está sempre, né, nessa dualidade, o que gosta, o que não gosta, o que quer, o que não quer, vai diferenciando gostos, sabores, relacionamentos e tatos, aquilo que tu quer que esteja próximo, né, e aquilo que tu quer que esteja distante, afastado de si. E isso vai trazendo para nós sentimentos. Tem algumas coisas que a gente gosta, que a gente deseja, que a gente se apega. A gente quer sempre que aquilo esteja garantido na nossa vida, né? Mas se a gente observar em profundidade, a gente vê que a gente não controla isso, né? É assim como aquelas coisas que a gente não gosta, a gente quer distante, né? Também a gente não controla, né? No nosso dia a dia, na nossa vida, tem momentos que a gente faz, convive com pessoas que a gente não simpatiza, né? E tem momentos que a gente tem que fazer coisa que não gosta. Nessas horas, né? A minha primeira recomendação seria dar uma acalentada no ego, né? Para que ele não precise gostar de tudo, né? Que não precisa levar. É como se a gente tivesse dois eus, um eu mais profundo e observador, que observa esse ego, que sempre está, que observa essa mente discriminatória, que sempre está querendo que as coisas sejam do seu jeito. E nem sempre isso é possível. E aí, por isso que a gente se decepciona tanto, que a gente se frustra tanto, que a gente resmunga tanto e age como essa cabaça, né? Que tem um buraco ali que não está completo e que a gente sempre quer preencher, nos deixar saciados e preenchidos. E a gente daí lida muito mal com as nossas insuficiências, com as nossas faltas. E a gente fica tritoso, às vezes fica barulhento, né? E fica chacoalhando e fazendo barulho. Muito bem. Esse aqui é um outro texto que esse eu me lembro, ele é tão bonitinho. O nome do texto é Mutuca. Estava em meu quarto conversando com uma mulher que me dizia encontrar-se em uma situação difícil e pensava até em se suicidar, quando entrou de repente uma mutuca.
Você sabe o que é mutuca? É uma mosquinha, parece uma mosca, mas ela é mais pesada e ela dá uma picada que depois coça muito. Tentando sair, a mutuca bateu violentamente contra a janela e caiu por terra, atordoada. Depois de um certo tempo, retomou o voo e continuou a se bater repetidamente contra o mesmo ponto, tentando sempre sair. É isso que às vezes as abelhas, quando entra dentro de casa, mosca, elas tentam sair, elas ficam batendo no vidro. Eu, seguidamente, daí eu abro todo o vidro para libertá-las. Lembrei-me então do mestre Zen Fugai e contei a ela a seguinte história. Quando o mestre morava em um templo quase em ruínas, em Osaka, recebeu a visita de um milionário que veio lhe falar sobre os seus problemas. Nesse momento, uma mutuca entrou e começou a se bater contra a janela. O mestre observava atentamente a mutuca, não parecendo prestar atenção às dificuldades do homem rico. Impaciente, o visitante falou com ironia: "Ah, parece que o senhor gosta mais da mutuca de ficar ouvindo o que eu venho lhe falar?" O mestre Zen respondeu: "Desculpa, sinto muito, mas estou com pena da mutuca. Esse templo é conhecido pelo seu estado de ruína, com buracos por todos os lados. Embora esteja livre para sair voando por qualquer dessas frestas, essa mutuca continua batendo a cabeça sempre no mesmo lugar, como se fosse a única saída. Se continuar assim, acabará morrendo. Mas não é só a mutuca que me causa pena, não é?" Ou seja, o que que ele queria ensinar para esse cidadão? Que não era só a mutuca, ela não estava só com pena da mutuca, estava com pena também desse que estava ali, que foi pedir conselhos para o mestre, poder aliviar as suas ansiedades, as suas dores, e não estava vendo saída. E o que o mestre queria dizer? Olha, existem tantas saídas, possibilidades, né, de resolução ou de transcender algum problema, alguma dificuldade, mas às vezes a gente fica insistindo. Geralmente é insistir para que a coisa seja do seu jeito, como eu acredito que tem que ser resolvido, como eu acredito que tenha que ser baseado nas minhas crenças, nos meus valores, nos meus desejos, né? E às vezes então a gente fica com a visão curta e estreita, né? Não consegue ver e até às vezes se afastar um pouco da situação, né? E observar esse observador de si mesmo, né? Às vezes a gente sempre está muito colado na gente, a gente então isso é muito impulsivo, né? E sai falando e respondendo e vivendo a vida com às vezes com pouca reflexão. Reflexão é isso, é afastar de si mesmo e poder observar a si mesmo. E aí sim, nesse distanciamento de si mesmo, observar, conhecer-se melhor e que com certeza haverão de haver caminhos mais habilidosos para transcender, desviados das armadilhas, né, desse fluxo da existência. É um alto e baixo. É como se fosse uma corredeira mesmo. E tem uma frase que eu gosto e que é um questionamento para disparar, tipo assim, quebrar um pouquinho da nossa lógica, que é como andar reto nessa vida que é tão sinuosa? Como andar reto nas curvas? Tem que ser muito bem, a gente tem que ter muito discernimento, né, para poder desviar, né, dos obstáculos, né? Do caminho esse que é a nossa vida, a nossa existência no dia a dia, né? E às vezes quando o obstáculo é grande, é fácil de enxergar, mas às vezes é tão pequeno, é tão sutil, né, que a gente tem que ter esse olhar, né? Esse olhar de si mesmo, de mais profundidade, de mais concentração e foco para conhecer a si mesmo.
E é isso que a gente faz na nossa prática do zazen, da meditação, né? Não que existem, não existam outras possibilidades, mas o que nós, em budistas, fazemos é isso. Nós vamos ficando por aqui hoje, né? Nos vemos na semana que vem, lendo, compartilhando textos tão bonitos dessa grande mestra. E aprender um pouquinho para tornar a nossa vida, a nossa existência mais suave, mais pacífica, mais serena e com sentido. Uma boa semana a todos e até o próximo encontro.